Um rolê de 1.100, a quebra da Freezone. Mas no fone toca Bob Marley, toca Bonnie. Não contei com a sorte não, respeitei meu nome, pá. Mas sonhei com a Rame, pá, queimar pneu no shopping, porra. Tá grave, nós tá tipo como insano nesse mundo insano, vivendo, arriscando e ganhando. E nem foi combinado pra dar certo.